Patrick! Patrick! Ai, caralho! Ai! Patrick! Ai! Ai, porra! Ai! Acorda, caralho! Acorda, caralho, tem vídeo novo no canal Motoca Leite. Salve, salve galera, beleza? Mais um videozinho aí. Estamos aqui em Piedade, encontro de carros e motos antigos. Que as motos ainda não é para exibições, é a moto dos brothers que estão aqui. Mas só as chique, né? Aproveitar para fazer um videozinho aqui já. Piedade galera, o bagulho tá ao fluxo, hein, mano? Olha o triciclo, monstro. Chique, né, galera? Bagulho, cobra. Motor do bagulho. Top show, né, mano? A CB500, hein? Antigona, hein? Ali tem mais um triciclo. O bagulho é pique do quartel, ó. Pintura do bagulho. Ficou bem da hora também, mano. Painelzão, pá. Chique. E vamos aí, vamos descer, né, pro evento pra vocês verem. O bagulho tá lotado, mano. Tá da hora mesmo. Compensou ter vindo lá de Sorocaba no frio pra cá. SJ6. Essa é chique. Daqui é as motos dos parceiros que tá aqui ainda, né? Aquele estacionamentinho aqui. Mas vamos aí, vamos aí. Tem uma chique mesmo aqui, ó. Menininha. Olha aqui os brinquedos, hein? Aí é da hora. Não precisa nem falar muito, né, galera? Vendo as motonas vocês já vão entender o bagulho. XJ, Harley, tem de tudo aqui, galera. Aqui tem o quiosquinho do grupo Balbec. Os caras já aproveitando pra vender moto também, né? Mas vamos aí. O bagulho tá lotado, mano. Tá lotado de verdade. CBR Racing aqui. Chique, hein, mano? Vermelha, né? Que no vídeo tá parecendo meio rosa, não sei. Fala do efeito do sol, tá? O bagulho tá da hora, hein, mano? Tem moto até não querer mais aqui. Passa uma visão, o bagulho tá lotado. Tem uns quadros das Harley, né? Quem curte, né, mano? 10 anos. Vamos aí. Pelo menos pegando as motos aqui primeiro. A gente vai mostrar os carros antigos pra vocês. Tem bastante também, hein? Estamos aqui em Piedade, galera. Interior de São Paulo. Fizemos uma viagemzinha tranquila, rápida, 30 minutinhos ali de Sorocaba aqui. E vamos aí, né? Mostrando pra vocês as motos que estão aqui no evento. Olha o capacetinho. Chique, né? Olha essa daí, tudo no cromado o bagulho. Pra caralho.
chique, hein? Harley motor, ó. Bagulho, hein, mano? Correia dentada. Diferentona, hein? Eu não falo muito dessas motos, galera, que eu não... Tô meio cabação, mano. Capacetinho cromado. Não entendo muito, assim, de moto, assim, não. Ainda mais dessas custom, assim. Não gosto muito, assim. Eu acho bonita e tal, é pros outros. Eu briso nesses capacetinhos dos caras aqui. Esse aqui cromado é da hora. Olha esse daqui, então. Esse macaco. É... Temos suco de uva também, galera. Chique. Olha essa daqui, meu. Chique também, hein? O painel dela. Vamos aí, vamos aí. Harley. Essa naveira também, hein? Tudo no cromo. Chique. Olha a Teneré. Super Teneré, hein? Dispensa qualquer apresentação. Olha aqui, hein? Olha essa daqui. Dá uma lida aí. É, moto Honda CG125 bolinha, toda original. Isso é raridade, hein? Aham. CB400, escapamento dos dois lados. Olha essa então. Chique o bagulho aí, mano. Painelzinho. Teneré 600. CGzinha. Olha essa daqui. O bagulho tem umas raridades aqui, hein, galera. Chique pra caralho. Honda. Essa aqui é do tempo que minha avó era nova, hein, mano. Essa daqui é Mili Duque. Essa daqui minha avó era um bebê, então. Porque puta que pariu, mano. Essas daqui é antiguinha, hein? Isso daqui dispensa qualquer comentário, né, galera? O bagulho é muito chique, mano. Só chique, hein, galera? Ah, mano, então. Bom, galera, tá gostando dos videozinhos do Motoca, mano? Deixa aquele like aí, mano. Não é inscrito ainda? Se inscreve aí. Deixando por aqui, ó. Piedade, encontro de motos. Falou, galera. Fui.